Hi everyone, welcome. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos na nossa aula 6.2 de review and exercise sobre o assunto de interrogative pronouns. A gente viu os pronomes interrogativos. Eles são bem fáceis, fáceis, bem simples. E a gente vai fazer uma pequena review deles. Let's go. Olha só, aula 6.2. A gente viu vocabulários com perguntas e respostas. Whose mechanical pencil is this? Uma das perguntas que fez parte lá da nossa aula. E mostra aí um dos pronomes interrogativos que a gente aprendeu, que é essa questão do de quem. Who's que vai significar esse de quem. E aí, olha só. Who foi um dos que a gente viu juntamente com whom. Ambos têm a mesma tradução, só que você vai usar eles em contextos diferentes, em contextos diferentes, porque enquanto who ele faz, pa, faz função de sujeito, whom ele já vai fazer função de objeto. Tenta aí você responder essa pergunta: Who is that man? Então você vai responder isso usando um sujeito. Você pode falar, he is my brother. Ou então, lá na questão do exemplo, que era a questão do tio do, do, do Samuel, né? That is Samuel's uncle. É, he is my father. Então, você vai usar sempre um sujeito para responder essa pergunta. Já que o whom como função de objeto, perceba que você, ao responder essa pergunta, você na verdade tá querendo saber o que está querendo saber é, quem foi que, que o who did you text para quem você mandou o mandou a mensagem então perceba que eu quero saber quem sofreu a determinada ação exercida por você aqui entendeu então who did you text aí a, aí a pessoa responde I texted her eu mandei mensagem para ela. Aí, eu, aí olha só o her aqui. Então, se você for responder com usando um pronome uh, oblíquo, então você está respondendo uma pergunta aqui que foi usado o whom, que ele tem função de objeto. Se você responder com um pronome do caso reto, então significa que esse who vai, você usou o who que tem função de sujeito. Who's, para falar sobre de quem, why, que é o porquê, né? todos os porquês que existem no português aí, em um só, which, juntamente com a questão do what, que é essa questão do, do o que, que, qual, e o which, qual, quais, é, a diferença dos dois fica na questão de que, do which ele é usado para perguntas mais específicas, Onde quem pergunta limita a resposta do receptor da mensagem, da pessoa que está recebendo a mensagem, sugerindo opções ou não. Aqui eu não coloquei opções. Então, which, which pizza topping do you want? Eu poderia colocar which pizza topping do you want? Pepperoni or cheese? Qual qual sabor de pizza você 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 quer? Pepperoni ou queijo? Aí eu já daria já daria opções, mas aqui eu não dei. Só que ainda assim nesse caso eu vou usar o which e não what. watch. que what aqui não eu quase escrevo what, mas não deu certo. O what aqui não ficaria legal, não, não teria sentido aqui. What pizza top do you want? Não. Já o what, como eu comentei com vocês, ele é usado para perguntas gerais, onde quem pergunta não sugere nenhuma opção de resposta. What do you study at the, at the university? O que você estuda na universidade? O que, que, qual seria a tradução? o o nosso onde ou aonde aqui que não coloquei mas também é onde onde ou aonde o enel é quando o how é como e a gente viu ele sendo usado em diversos em diversos contextos como how old are you quantos anos você tem how are you que é o clássico como vai você a questão do how much how many how often e muito mais vejo vocês daqui a pouco porque vocês vão ficar com o momento da atividade. Be right back And I'm back, estou de volta Let's Correct Let's Go! Eu acabei até não colocando o slide na hora da atividade. Agora sim, atividade de sala, aumente das suas questions. Temos aí um pequeno texto, dois slides de texto, mas ainda assim é pequeno. E aí você vai fazer o quê? O que, que você fez? Você teria que ter lido esse texto, olhado as palavras que você conhece, já separar os cognatos. Se você viu se tinha algum um falso cognato, também prestar atenção nele. É. Quando você vê nas alternativas lá, o autor não queria se mudar para a França, vê lá se a palavra França em inglês, aí já vê a informação que diz naquela, naquela parte para ver se ele queria ou não se mudar para a França. Ele permaneceu calmo todo o tempo, tenta achar a palavra calma, que é inclusive é uma palavra que é cognato. Então perceba que você ia atrás das informações também usando as alternativas. É assim que você tem que fazer toda a atividade, tá? É claro que você não vai conseguir ler. Quando eu falo é claro, não estou dizendo que vocês não, con não conseguem. Mas assim, realmente conseguir identificar todas as palavras do texto é um pouco mais complicado quando você não tem, é, né? Enfim, vocês entenderam o que, que eu quis dizer. Então, para facilitar para vocês, claro, vocês podem fazer o uso de dicionário, por favor, fique à vontade, façam o uso de dicionário. Façam o uso do Google Tradutor, só cuidado que o Google Tradutor às vezes é sueiro, viu? E pode ser traiçoeiro. E olha só: The beginning of a new chapter. Só não vou ler as alternativas para não perder muito tempo, tá? Porque às vezes a gente acaba perdendo muito tempo lendo as alternativas, mas vocês sabem: ler a alternativa primeiro, antes de ler o texto, é sempre muito importante. Então, vamos lá, o começo de um novo capítulo é o, é o título do nosso texto, e aí o que, que ele fala? How often did I spend thinking about living in France? Ah, já, já vi a palavra France aqui, já vi a palavra living, que é morar, que vem do verbo to live, né? Então, já vi que aquela informação ali pode ser verdade, já vi o how often aqui, que eu, pego, que eu aprendi que é com frequência, né? Com que frequência? Então, tem a ver com frequência que o quê? Spend thinking about living. Então, com que frequência eu pensei em morar na França? Ele faz essa pergunta para ele mesmo. How much did, it, did I want that? Então, o quanto eu queria isso? How much? O quanto eu queria isso? Está vendo que esse how much aqui não está sendo usado com questão de. de de saber o valor de, de algo aqui tá falando sobre essa questão de substantivo, de, de, de uma desculpa, de uma sensação de um sentimento, um sentimento que ele queria muito isso, então ele usa vai usar o how much que a gente vai usar nesse contexto, tá? De coisas não concretas, então, how much did I want that? O quanto que eu quis isso? I want that a lot, eu queria, eu quis muito isso, but. As I saw the storefronts in Birapuera Mall, I started to feel anxious. Então, ele fala o seguinte: Mas ao ver as vitrines storefronts, as vitrines do, do shopping em Birapuera, isso ainda está tá no Brasil, eu comecei a me sentir ansioso. The, th the truth is, I was leaving my country for good. And I just realized that. I felt like throwing up. Então ele fala a verdade. A verdade é que eu estava deixando o meu país para sempre. E acabei de perceber isso. Ou acabei É. A verdade é que eu estava deixando meu país e acabei e, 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 e não me, me toquei disso. E aí ele sentiu o quê? Ele sentiu vontade de throwing up, que é a mesma coisa que vomiting que é vomitar. What am I supposed to do? Então o que que eu, o que, que eu devo fazer? O que, que eu deveria fazer? First, primeiro, I sat on a bench and I start, started reasoning. Então eu sentei uh, no banco e comecei a raciocinar. Everything, everything was going to be fine. Todo tudo ia ficar bem. I had money from a scholarship. Então, eu tinha dinheiro uh, da minha bolsa de estudos, scholarship. I had a place where to live. Eu tinha um lugar onde morar. Dois pontos. Aí ele fala o nome do lugar aqui, ó: The boarding house of Madame Mabugger, que é uma palavra, essa palavra aqui deve ser em francês, mas eu, né, enfim. Um, bugar, como é que fala em francês? Eu realmente não lembro. Que é essa pensão da, da Madame bulgar já queria para a França, né? Então, ela tem o um nome francês. Voltando. in a wonderful university where to study. E uma universidade maravilhosa onde estudar. I started to calm down. Oh, calm. É calma, calma. Então, ele fala sobre calma aqui nessa hora. Então, ele começou a ficar calmo, porque ele... Tá, tava mudando do país, mas ele tinha dinheiro para isso, ele tinha onde ficar, então ele não estava exatamente em apuros. What did I do next? O que eu fiz? O que eu fiz uh, logo em seguida? Né, o que foi que eu fiz logo em seguida? I continued at the mall. Eu continuei no shop, I went to the cinema. Eu fui ao cinema. Which movie? Qual filme? Aqui não deu opção. Né? mas ele usa a estrutura do which, não what movie aqui, mas também poderia usar essa questão do what, só que aqui ele usou what, movie, qual filme, you may ask, você pode se perguntar, I don't remember, eu não, não lembro, I started crying in the theater room, ele estava realmente muito ansioso, crise de ansiedade, a pessoa estava realmente muito louca, e aí ele estava chorando muito com essa questão. Então I started cry, I started cry in the theater room. Eu comecei a chorar no cinema com o filme passando. Ele nem lembra o nome do filme que que ele foi assistir, que ele pagou pelo ticket. Ele só só lembra que chorou. I took a plane the day after that. Eu peguei um avião depois disso. I was still nervous. Eu não estava nervoso. Not because I'm afraid of flying. Não porque eu eu tenho medo de voar. But because I was leaving my country to an unknown situation. Mas porque eu estava deixando meu país para uma situação desconhecida. When the plane landed, quando o avião é, pousou, I went to the to the boarding house. Eu fui para pensão, a pensão by a shorter car, uh, por um por um carro de transporte already in the boarding house, já na pensão, I found the sweet lady, Madame Booger, que essa ele achou uma, uma senhora bem doce, né? Bem gentil, que é a Madame Booger. She prepared a typical tea from Angelia. Angelia. Ela pre preparou um chá típico da Angélia para acalmar ele tudo ou mais. Então, de acordo com a nossa leitura aí, tá muito claro, né, gente? Que só pode ser letra D. Ficou apreensivo quando viu que o momento de mudar de país estava. Chegando, o autor não queria se mudar para a França? Queria? Ele permaneceu com calma o tempo todo? Não, ele viu. <coughs> oh, perdão, o autor não queria se mudar para a França? Mentira, eu, eu esqueci desse não aqui. Ele viu um filme que o assustou? Ele lembra do filme? Não tentou se acalmar? Mentira, ele tentou. Então, letra D é a resposta correta. Esses meus X estão muito feios. Está incorreto afirmar. O autor queria se mudar para França, correto? Então não é. Ele ficou ansioso dentro do shopping, correto? Então não é. É expresso porque dele ter chorado no cinema? Bem, a gente só imagina, né? Toda a viagem dele já estava organizada assim. Foi recebido no pensionato com um chá, assim. Então a letra C fica, porque ele não disse o motivo, mas a gente imagina, né? Pela pela leitura. Mas a letra C fica como incorreta. Número 3. Complete as sentenças usando a uh, uma WH word correta. Então o que, que vocês iam fazer? De acordo com o contexto, com o contexto, você ia colocar o pronome interrogativo correto. Então na letra A ficou a palavra what. What are you going to do tonight? Ou seja, o que você vai fazer hoje à noite? Então, o okay, que com what aqui, não which. Aqui seria o what. Na letra B vai ficar a palavra where. <coughs> Perdão. Where is he going after high school? Onde eh, ele vai depois da do ensino médio? Ou seria onde? Fica aí o questionamento. High school, ensino médio. Letra C. Vai ficar o How often? Por quê? Do you have French classes? Então eu quero saber a frequência que a pessoa tem aula de inglês. Eu sei disso pela estrutura aqui. Então eu imagino que vai ser o How often de todos os que foi trabalhado. Ficaria melhor o how often, com que frequência você tem aulas de inglês pela, pelo complemento que foi usado aqui, French classes. E o verbo, have, toda a estrutura também. Você tem que avaliar. Letra D vai ficar which, por quê? Aqui eu tô falando de, de sabor de, de sorvete. Eu não dei aqui a opção de sabor, mas só poderia ser o ao invés de. What? Então, which ice cream flavor is your favorite? Qual sabor sabor de sorvete é o seu favorito? E na última letra E da número 3, How long is the flight between New York and London? Então, quanto tempo é o voo entre Nova York e Londres? Então, aqui eu tô falando essa questão de é, de tempo, de distância, não de distância exatamente, mas de tempo que eu vou ficar no avião de Nova York até Londres. Então, vou usar a estrutura how long. E na 4? Vocês iriam fazer a 4 com essa questão de marcar as perguntas com as respostas. Então tem que fazer sentido as respostas com as perguntas. Vocês poderiam usar a questão de olhar uh, sujeito. Isso pode ajudar vocês também a olhar o sujeito da, da frase da resposta e usar todos os, os recursos que você poderia para chegar em cada, em cada resposta. Então, na pergunta de número 1, um, Where are you going to stay? Where are you going to stay? E aí, essa número 1 um, você iria marcar a letra E, porque presta atenção que a estrutura é a mesma. Porque, mesmo não, desculpa, aqui eu vou usar o verbo are, que está aqui contraído. E a pergunta é you, que pode ser você ou vocês. Só que eu percebo que está falando de vocês, porque olha que a resposta com we, nós. Ainda usa a estrutura de going to, aqui também going to. E aí, a palavra stay é ficar e a pessoa responde acampar. Eles não vão ficar exatamente num local, eles vão acampar. Então, o número um é a letra E. Where are you going to stay? We're going to camp. Nós vamos acampar. Na 2, What are you going to do in New Zealand? O que você vai fazer na Nova Zelândia? O que você vai fazer na Nova Zelândia? Aí eu vou ver, procurar o que eu poderia, o que poderia ser a resposta correta. Aqui não, não faz sentido. Aqui é, também não faz sentido porque eu tô falando de Londres, né? Não faz sentido. Na letra C está falando de Paris. E aí, qual você acha que seria a correta? Qual você marcou? Na 2, a gente vai ficar com a F, justamente com a última, porque ele tá perguntando What are you going to do in New Zealand? O que você vai fazer o que você o que você vai fazer em Nova Zelândia? Na Nova Zelândia. E aí aqui tá dizendo o que nós vamos Hiking in the mountains. Ou seja, nós vamos escalar as montanhas, o que a gente vai fazer na Nova Zelândia. Já na 3, in what university does she study? Em qual universidade ela estuda? Então perceba que tem um que chama bastante atenção, porque você fala universidade e aqui aparece a palavra public, aí lembra o quê? Que pode ser universidade pública. E aí, você ainda tem a questão do name e o nome, e aquela quer saber em qual universidade. Então, é o um nome. Então, olha, esses foram os recursos que eu usei para descobrir que a 3 vai ficar com a letra A: a questão da palavra nome aqui e a questão da palavra public, que linkou com essa pergunta. E na 4, how will you save enough money to, to go traveling? How will you save enough money to go traveling? Então, como você vai economizar dinheiro suficiente para viajar? E aí, sobrou o quê? Essa F já foi, A já foi. Uh, Quem mais já foi? A e já foi. Então, só sobra B, C e D. Então, how will you save enough money to go traveling? Então, só chama atenção aí. Chama atenção qual? Só poderia ser a letra B. Porque ele fala assim, ó, nós vamos trabalhar, já usa a palavra work aqui, porque se você trabalha, você tem o que? Cash, dinheiro, né? Pelo menos deveria. Então nós, nós iremos trabalhar num grande hotel em Londres por seis meses. Então, Londres é o local que ele vai viajar. E aí eles vão trabalhar para poder ter dinheiro, para poder. Uh... Curtir lá no local, né? Obviamente. 5. With which uncle does he live in France? Então perceba que o which aqui está sendo usado antes de uma preposição agora dessa vez. With which uncle does he live in France? Então, com que com que tio ele vive na França? Não sobrou apenas a letra C e a letra D. Aqui tem a palavra Paris, então obviamente a 5 só pode ser a C. Se é, se é França, é Paris. Com aquele que mora em Paris. E as seis, When do you watch series? Quando você assiste séries? Every Monday, toda segunda-feira. Porque ele quer saber quando, e é que ele fala o dia. Toda segunda-feira. Bem fácil, né, gente? E fica aí as nossas referências. And. And that's it for today, folks. Por hoje é só, pessoal. Espero que vocês tenham aprendido bastante. Um assunto simples, bem básico, vocês já viram, né? Bom revisitar esse conhecimento. See you next class. Bye, bye.